Sempre foi ela, I never stay in your heart. And now I will love you forever. You never apart. And how I love you together forever. That's how it must be to live without you. Dia a todos. O amor é transformador e sem medidas. E ele apenas acontece para que a felicidade faça morada em nossas vidas. Hoje, vamos celebrar o amor do Anderson e do Mark. Duas almas afins que fizeram morada um na vida do outro. Já dizia Mário Quintana que amar é ter a alegria que abrasa. Amar é ter na vida um acalento. Amar é ter a alegria que extravasa. Amar é sentir-se no firmamento. Amar é mudar a alma de casa. É ter no outro um encontro de almas. E a união de dois corações apaixonados. Era novembro de 2019. Há controvérsias com relação a essa data. Duas almas em continentes tão diferentes, tão distantes. E bastou uma conexão para que aquilo que já estava escrito pudesse então se unir. E mesmo com toda a distância e a dificuldade exposta pelo fechamento das fronteiras, nada foi motivo para que esse amor diminuísse. Mesmo com uma diferença de 13 horas entre vocês, o Anderson sempre esteve presente na vida do Mark, todos os dias. Apoiou e ajudou nos momentos mais difíceis. E o Mark, a cada dia, se tornava ainda mais apaixonado pelas atitudes que o Anderson tem em relação à vida. E, claro, pelo lindo sorriso do Anderson. E entre vocês, não houve um só dia em que não houvesse um bom dia ou uma boa noite, mesmo com toda a distância. E como todo grande amor que resiste aos desafios, vocês seguiram insistindo. E após quase 2 anos nesse relacionamento à distância, realizaram o tão aguardado encontro. Um abraço tão desejado no aeroporto. E ao mesmo tempo, com a sensação de que estavam apenas alguns dias sem se ver. A certeza de que faziam parte um da vida do outro foi imediata. Aquela sensação que vem de outras vidas, que acalma, que faz a alma da gente mudar de casa. E é com a certeza de que a alma de vocês já estavam unidas há muito tempo que eu pergunto. Anderson, é de livre vontade que você está aqui hoje para receber o Mark na sua vida? Sim. Palmas. Mark, é de livre vontade que você veio aqui hoje para receber o Anderson na sua vida? Sim, com certeza. Unindo a vida. Então, nesse momento tão especial, eu convido o Anderson para ler os seus votos para o Mar. Ai, ai. Mark, quem diria que um sorriso me faria voltar para observar? Falei que eu não ia chorar. Quem diria que o teu sorriso teria o poder de iluminar o dia? Tem gente querendo participar. Basta um sorriso teu para o meu dia ficar ainda mais colorido. Que os
dias de chuva sejam tão cristalinos quanto os dias de sol. Teu sorriso se tornou a luz da vida. É por esse sorriso e por todas as outras características que você tem que o Oceano Pacífico se tornou só um riacho. Eu digo sim ao teu sorriso, que faz meu coração bater mais forte. Hoje, amanhã e espero que por muito tempo. Essa é a noite em que eu vi seu sorriso em um rato do outro lado do mundo. Não sei se acredito em almas gêmeas, mas sei que sabia naquela noite que um dia me casaria com você. Você é uma pessoa mais linda que conheci. Você faz meu coração cantar como nunca antes. Você traz risos para meu mundo e paz para minha alma. Como você me sinto em casa. Não posso te prometer a vida que a vida sempre será cheia de rosas, mas posso te prometer que sempre estarei a seu lado para te amar, te proteger e fazer o meu melhor para te dar o mundo que você merece. Quero envelhecer com você, aprender com você, viver em aventuras com você. Quero andar das mãos dadas com você a cada dia, experimentando tudo o que a vida tem a oferecer. Obrigado por me escolher, pois sempre irei escolher você. Te amo até as estrelas e de volta. Posso reescrever o meu? Todos mais importantes. E aqui então eu convido o Anderson e o Mark para guardarem os votos de vocês aqui. Porque hoje o tesouro mais importante que vocês levam deste casamento são os votos de amor que vocês fazem um ao outro. E eu os convido para lerem durante o primeiro ano, uma vez por mês. Releiam juntos, para que vocês tenham a certeza de que o que vocês estão prometendo aqui um ao outro será eterno. Bom, pessoal, falar em público seca a garganta, trava a língua. Então, eu vou servir para vocês agora, que vocês façam um brinde, o que eu chamo de água da paz. Essa água, todo mundo está aqui vendo, ela é pura e cristalina. Assim como todos nós aqui presentes, desejamos que seja a relação de vocês. Um amor transparente, sincero, límpido. E que assim como a água flui, passando por todos os obstáculos, que a relação de vocês seja assim também. Que vocês encontrem forças para superar os obstáculos que a vida trouxe, sempre de forma transparente e sincera, com amor puro e verdadeiro. Chegou o momento e a hora do maior simbolismo dessa união, a hora das nossas alianças. As alianças, elas são feitas de metal precioso, simbolizam a perpétua união entre um casal, de forma que elas representam a perfeição, porque elas não têm começo, nem meio e nem fim. E hoje, as alianças do Anderson e do Mark serão purificadas no
nesse momento, pessoal, eu convido a todos que estão aqui presentes que mentalizem tudo o que vocês desejam a esse casal. Que eles possam, vocês em cada um dos seus lugares, abençoem essas alianças, assim como a união dessas duas almas hoje aqui presentes. Que vocês, que eles possam receber de vocês toda a energia e todo o desejo de coração que vocês estão emanando nesse momento. E a vocês, me julgar e mentalizar o que vocês querem de vocês. O sal, ele é um cristal em partículas. Ele é um elemento da natureza. E purificando as alianças assim, nós estamos garantindo que eles comecem uma relação sem nenhuma energia e construindo uma relação firme e forte. Então fechem os olhos nesse momento e mentalizem, por favor, o que vocês desejam a eles. Hoje eu lhe entrego o meu coração. Quero andar com você lado a lado. Quero andar com você lado a lado. Por onde os nossos caminhos nos levarem? Por onde os nossos caminhos nos levarem? Te aceito minha vida. Te aceito minha vida. E como eu amar. E como eu amar. E te respeitar. E te respeitar. Nos momentos felizes. Nos momentos felizes. Ou desafiadores. Ou desafiadores. Todos os dias da nossa vida. Por onde os nossos caminhos, nos levaram, te aceito, em minha vida, e prometo amar, e te respeitar, nos momentos felizes, ou desafiadores, por todos os dias da nossa vida. Diante dos corações aqui presentes, vocês selaram um compromisso de amor. E aí nós temos aqui três vasos. O primeiro vaso... Ah, só um minuto. Deixa eu pedir uma coisa para vocês. Esse sal, segurem os dois juntos. Que vocês purificaram suas areias. Vão ali para a grama, juntos, joguem ele fora. Como um elemento da natureza, ele volta à natureza. Bom, temos aqui então três lindos vasos. O primeiro deles é o vazio. Assim como a relação de vocês que começa agora. Cada uma das cores aqui presentes tem um significado. A cor lilás, escolhida pelo Mark, é o amor incondicional, da compaixão, representa a ternura e a doçura, e traz a verdade e a inspiração. Vem também muito ligado à intuição. A cor azul, escolhida pelo Anderson, traz harmonia, simboliza a espiritualidade. É a cor da verdade, da fidelidade, da justiça e do equilíbrio entre o casal. Cada um desses vasos representa o Mark e o Anderson. E esse vaso, também com um pouquinho de sal,
ele traz o sal exatamente para purificar a relação de vocês daqui para frente. E que vocês construam essa relação daqui em diante em sólida, em terra firme, em rocha sólida. Então eu peço que cada um de vocês, segurando as cores que vocês escolherem, construam juntos esse vaso que representa a união de vocês. Vaso, como eu falei, representa a união de vocês daqui para frente. Mas as cores representam a individualidade de cada um. Vocês seguem juntos, mas a individualidade respeitada de cada um, assim como todas as vezes que vocês olharem ao vaso, verão as cores de cada um. E um relacionamento é isso, é caminhar juntos, mantendo a individualidade e a essência de cada um. Mostrem aos seus convidados o vaso lindo que vocês fizeram. Muito legal. Adorei. Anderson e Mark, vocês acabaram de se unir em matrimônio, com as bênçãos de Deus, diante da família e dos amigos, dando e empenhando a sua fé e palavra um ao outro. Eu, Elizabeth Marques, celebrante de casamento, quero deixar a vocês minha mensagem. São 5 pilares para que vocês construam uma relação forte e duradoura. O primeiro pilar, tenha uma fé inabalável. Amar é acreditar no ser supremo. Não importa qual divindade vocês acreditem. Coloque-o adiante em qualquer circunstância. Nas alegrias, agradeça. Nas adversidades, peçam com fé e receberão. O segundo pilar é o amor a si mesmo. Se ame, se valorize, se respeite. Não se pode dar ao outro aquilo que não temos. Quanto mais amor a si mesmo, maior você será a sua doação ao seu amado. Ame-se verdadeiramente. O terceiro pilar é o amor à família. A família os trouxe até aqui. Seus avós, seus pais, Dona Fátima aqui conosco, Dona Ivone, que não está aqui, mas certamente me está abençoando de todos os lugares. Agradeçam sempre a sua ancestralidade, que permitiram que vocês estivessem aqui. O quarto pilar é o amor ao trabalho. Ame o que você faça, e faça com amor, dedicação e alegria. É o trabalho que traz o quinto pilar na vida de vocês. Recebam e agradeçam sempre. A abundância divina na vida de vocês deve ser sempre agradecida. O amor e a dedicação, quando fazemos e recebemos, naturalmente, o universo traz as bênçãos nas nossas vidas. Então, pessoal, é com a minha bênção, de todos aqui presentes, Anderson e Mark, eu os declaro casados em nome do amor. Podem se beijar. Acho que tá.
Olha aqui, ó. Ó,
Parabéns, hein? Que vocês têm uma ótima empresa. Nossa, estude mais, hein? Com essas roupas. Não, mas aí eu achei que fosse. Anderson, vai lá. Eu vou pôr o da Anderson aqui é do lado. Porque o seu celular caiu a. Eu filmei tudo. Mas eu filmei muito, muito, muito. Vou te passar o Hello everyone, thank you for watching, if you aren't already in bed. Just wanted to introduce you to my husband. Hi Australia! Hope you enjoyed, and I'll see you soon. Love you guys. Big kisses. Bye. Ciao.